gente já agora estou aqui já no, no. Deixa eu dar uma passadinha pra cá pra vocês. Já pode ficar aqui na mesa de exata ali, ó. Zerada ali naquela ponta. E zerado lá. E essa placa aqui já é zerada no perfil. Não precisa passar com essa placa para descer nenhuma cotoneira aqui. A gente já usa esse perfil aqui atrás, ó, para parafusar a nossa próxima placa. Vai estar aqui no caso, né? O fechamento. Aqui você já economiza uma cotoneira, né? Que é muito importante. Material, menos material na obra. Opa!